O ministro Gilmar Mendes, do Supremo Tribunal Federal, acolheu o pedido da Procuradoria-Geral da República e autorizou a abertura de um inquérito para investigar o senador Aécio Neves em razão de supostas irregularidades na estatal Furnas. O ministro também permitiu o desarquivamento da citação feita pelo doleiro Alberto Youssef sobre o senador Aécio Neves e autorizou as diligências pedidas pela PGR, que devem ser cumpridas pela Polícia Federal em até 90 dias. Depoimento de Aécio e do ex-diretor de Furnas, Dimas Toledo. Tudo será repassado para as investigações feitas pela Polícia Federal.